Isso é pra vocês verem que é mito, que os bichos cantam cagando, ó. Tô aqui debaixo deles, não tem nenhum capelão cagando aqui não. Esse pau bem aqui, eu tenho uns aqui em cima aqui, ó. Tá bem aqui acima da minha cabeça aqui. E os outros estão mais pra frente um pouquinho ali, ó. Estão separados. Duas equipes. Os daqui calou que me viu, os de lá não tá me vendo ainda. Aí, o gai balançando, eles correndo aí, ó lá. Olha lá.